Salve, salve, galera! Beleza? Quem tá falando aqui é o Flávio Agito, teu parceiro aí de sempre. Aqui agora com o seu novo estúdio, nova iluminação, graças a Deus, tá ó, brabo. Tudo isso é pra vocês, né? Como eu falei no videozinho anterior aí, na chamadinha, voltei com o canal e de cara, galera, vou falar dos meus gimbals, os mais perguntados, que a galera tem mais curiosidade, os meus filhinhos, meu AK2000S, meu G6 Max da Feiotec. Como vocês podem ver, galera, são dois tipos de gimbal diferentes. Cada um tem a sua capacidade, né? Se eu não me engano, o AK2000S, ele tem capacidade para 2 kg, 2.20 e o G6 Max 1.20, né? O AK2000S é ideal, pessoal, para DSLR, para mirrorless já com tamanho maior, full frame. Ele aqui agora tá com uma A7 III, com uma 11mm, que é uma lentezinha até que pesada, né? O G6 Max já é perfeito já para uma Sonyzinha A6000, A6300, 6500, 600, 400, lentes curtas, galera, lentes curtas, tá? Apesar que eu uso ele muito bem com a 16mm, mas uma dica, 18-105 ele chorou. Não aguentou não, tá? Mas realmente ele não foi feito para isso. Foi feito com as câmeras mais leves, com as lentes mais leves. Então, se você está pensando em trabalhar com a 18, com a 16-50, com a 50, pessoal, vai firme, o G6 Max vai te atender. E o AK2000S já é o pessoal mais pesado, né? Já botei aqui uma D750 na Nikon com uma 24-120, que, pô, é pesado pra caramba. 70D com 1770 da Sigma. Já gravei clipe, já mostrei pra vocês. Então, pessoal, olha só, o negócio é o seguinte. Eu vou dividir esse vídeo em 3 partes, tá? Hoje aqui, realmente, é só pra mostrar pra vocês um pouco do comparativo dos dois, questão de tamanho, questão de peso, essas características, né? Não vou me aprofundar em parte técnica, tá? Vou deixar isso para fazer individualmente. Vou fazer um vídeo separado do AK2000S e vou fazer um vídeo separado do G6 Max, falando para vocês o que, que eu achei, quais os prós, quais os contras, tá? Eu já tô com o AK2000S já tem um tempinho, já deve ter uns 4 meses, 5 meses, e o G6 Max chegou há pouco tempo. Mas o que eu posso falar para vocês é que eu estou super satisfeito. Eu estou satisfeito com o equipamento, estou satisfeito com a marca, tem todo tipo de suporte. Já tive uns probleminhas com o AK2000S, mas não foi nada que eu precisasse enviar para a China, tá? Já passei para a Feiotec, realmente o AK2000S, para quem não sabe, eu ganhei, né, galera? E pelo que eu entendi, foi realmente assim, era uma fase de teste que eles distribuíram aí para vários influenciadores distribuído no mundo, e aqui no Brasil eu fui selecionado e recebi esse gimbal para testar mesmo. E quem me conhece sabe, é praia, é chuva, é sol, é qualquer lugar que tiver que me meter com esse equipamento, eu vou me meter, já me meti. Então é para guerra, pessoal, para ver como é que vai, né? O que eu posso dizer? Apesar de tudo, um defeitinho aqui, um parafusinho, o que acontece muito aqui é desafrouxar o parafuso, que eu vou aí, eu mesmo aberto. E o mais grave que eu tive foi o botão do power, que eu achei que o botão do power é muito frágil, galera. Eu sou aquele cara que, pô, tipo assim, quem me acompanha sabe que eu sou um maluco que suga. Eu tinha um problema do power, mas, cara, eu mesmo troquei casa, não precisei enviar pra China, gastei 50 centavos no botão do power. Vou falar tudo isso individualmente, tá? Mas resumindo, galera, ó, voltei, tô aí, quero pedir a ajuda de vocês. Curte aí, segue o canal, ativa o sininho para vocês serem avisados dos próximos vídeos e vambora. E não vou esquecer de falar para vocês, ó, recebi essa semana achado, galera, Dual Head 160 pontos no Ali, coisa linda, leve da Under, acho que se fala assim. Coisa fina, já usei com a AK2000S, já usei com o G6 Max, não tive problema. Ó, top, top. Vou testar ainda, porque recebi ontem. Mas aguarde, que ó, eu já senti. Pô, para quem me conhece sabe, não tem passo de ninja, não tem coluna inclinada, diagonal, horizontal. Meu segredo tá nos braços. A minha estabilização tá nos braços.
Ah, Flávio, mas o certo eu faço Ninja. Cada um tem o seu jeito. É lógico, tem a parte técnica, tem o jeito que é melhor para os outros. Mas cada um desenvolve sua técnica. E isso eu falo para você. Desenvolva a sua técnica. Pode aprimorar uma técnica que já existe, comprovadamente que funciona, mas, cara, vê o que é melhor para você. Então, pessoal, ó, tamo junto, hein? Segue aí, próximo vídeo, falando individualmente das minhas preciosidades. Vou falar de lente nesse canal, vou falar de equipamento, tem muita coisa para falar. Vou falar dos clipes, vou falar de casamento. Pessoal, tamo junto. Grande abraço, fica com Deus.